Gente, esse aqui é o Dori Park, que aqui de Kumi. Ele é muito bonito. Olha, tem pedalinho também para andar. Olha que graça. E a volta nele dá mais ou menos 2,5 km, sabe? Ele é muito bonito. Esse lago foi construído em 1946. Ele tem 252 metros de comprimento e 20 metros de profundidade. Quando eu morava aqui em Kumi, eu gostava muito de vir com as meninas aqui. E a gente ficava aqui conversando um tempão. É muito gostoso pra ficar aqui sentado, fazendo nada. Eles querem andar de pedalinho. E aí, vamos lá? Vamos. Quem vai pedalar? Eu não vou. Isso, vai os dois pedalando na frente. Vai. Será que esse pato vai sair do lugar com vocês dois pedalando? Fábio, tá gostando? Olha aqui pra mamãe. Lu, tá gostando? Eu tô de boas aqui. Se alguém encostar um pouquinho da água, eu dou um dinheirinho. Hein? Não, eu não vou. Estou namorando ali. Pedala, né? Eles estão namorando, vocês vão atrás deles? Não. Para de seguir eles, Mu. Eles estão fugindo de vocês agora. Vocês são muito inconvenientes, os casais namorando. Tô e vocês encostam e perseguem o patinho dele. Não.